Diogo Antunes, 23 anos, vive em casa dos pais, técnico de produção e assistente de palco. E aos 17 anos organizou uma festa ilegal num parque infantil. E que festa. Sabe porque é que está aqui? As possibilidades são vastas, mas tenho uma ideia. Ah, e não é preciso tanta formalidade. Podes tratar-me por tu. Que tipo de relação tinha com a vítima? Complicado. Por que será? Namorámos 3 meses. O último foi mais questões do que qualquer outra coisa. E foi aí que vimos que não dava para mais nada. Percebeste que não dava para. Dois minutos e 34 segundos. Podes parar de fazer isso. Mais tempo do que muita gente estava à espera. Muita gente. Eu nem quero saber disso agora. O interrogatório ainda não acabou. Regra número 2: não tocar nos vivos. Sou familiar. Eu não lhe cheguei a tocar. Mas era essa a intenção. Eu. Quero apenas relembrar que existem regras. Mais duas infrações e volta para o purgatório, jovem. Eu tentei, mas ele não queria ouvir. Não posso fazer o trabalho de dois sozinho. E ele sempre foi bastante imaturo para conseguir distinguir o comunicar de discutir. E qual foi a sua reação depois de ele terminar a relação? Não fiquei surpreendido, mas como pode imaginar, já tive dias melhores. Nota-se que ainda é um assunto sensível. Talvez até com algum Olha, rancor da. pode já parar aí com essa narrativa de ex-namorado vingativo. Sei que está a fazer o seu trabalho, mas faça-nos um favor e avance para as questões que realmente quer perguntar. Muito bem. A vítima foi avistada pela última vez no ensaio. Fale-me sobre essa noite. As coisas estavam um bocado tensas. No fim do ensaio, o pessoal começou a arrumar tudo. O Zé passou por mim como se eu fosse uma parede e essa foi a última vez que o vi. Já a Carolina, quando saiu do camarim, não estava muito contente com a distribuição dos papéis e a atitude do Zé. Então, Carolina, tudo bem? Mas fora isso, tudo normal. Depois disso, peguei nas minhas coisas e saí do teatro. Foi-nos reportado que as luzes estavam apagadas quando o corpo foi encontrado. Não é você o responsável por elas. Sou, mas isso não invalida qualquer um não as possa desligar, é só carregar num botão. Qualquer um. Isso inclui você. Eu já disse que me fui embora. Não é por termos discutido que isso faz de mim um assassino! Talvez. Onde é que estava entre as 11 e a meia-noite desse dia? Estava em casa. Há alguém que possa confirmar o seu alibi? Não. Estava sozinho.